Começando mais um caminhoneiro virtual. Então, galera, hoje é dia 18 de outubro de 2019. Estamos aqui nas proximidades de Três Pontos, Minas Gerais. Estamos aqui, galera, perto do depósito aqui. Hoje não tem viagem para nós. Hoje estamos aqui na cidade mesmo. Aí decidi gravar um videozinho aí. Não sei que dia que eu vou postar esse vídeo, mas essa semana ainda vai sair ainda. Então, galera, aí hoje eu resolvi trazer para vocês uma curiosidade aí que muitos falam, mas não sabem o significado. O que significa o tal do Muriçoca? Muriçoca, galera. O que é um caminhão muriçoqueiro? Então, galera, isso tudo, esse apelido aí se iniciou nas décadas de 90. Aliás, bem antes da época de 90. Porque é por causa do Mercedes, famoso cabeça de leitoa, o MB cabeça de leitoa, mais conhecido como Muriçoca. Por que Muriçoca? Porque ele parecia um caminhão, parecia um mosquito, galera. Vou deixar a foto aí no vídeo pra vocês aí, ó. Aí, essa foto aí que vocês estão vendo aí, ó. É, ele parece um mosquito. Aí, por isso mesmo que veio o apelido aí de Muriçoca, porque em alguns estados mosquito significa Muriçoca, né, galera? Aí, todo mundo, por isso que às vezes você vê aí o galera dos tocos aí, dos caminhão truque, e a galera gritando: ah, ô muriçoqueiro, tá louco, muriçoqueiro, tá travando o trânsito, muriçoqueiro. E a rapaziada não curte não chamar de muriçoca não, galera, mas é por causa disso. Na época, esse apelido pegou na época de 70 ainda, foi quando foi lançado os caminhões da Mercedes, o famoso MB. É, época de 70. E depois do MB vem muitos. Aí veio, eu não sei a sequência certa de quais caminhões que veio, mas aí veio o 1113, veio o 1313, veio o 1613, o 11, o 1515, veio o 19. Aliás, galera, o 19 que veio, eu não lembro a numeração, 19, 19, 16, eu não sei. Mas esse, na época, ele era muito afamado, porque ele era um caminhão de cabine estendida, né, galera? É, não é só esses caminhões de agora aí que tem. Que era cabine dupla, não. Os Mercedão antigos também tinha. Eles eram cabine dupla. Tinha cabine dupla, assim, tinha o quarto pra galera aí. Os caras antigamente era foda. Puxava gordura aí a noite inteira aí, ó. Mas pelo menos tinha a cama lá atrás. Eu não sei ao certo, é quando que eles parou de fabricar esses caminhão. Que aí depois veio 1620 também. Agora tá, depois foi só evoluindo, galera. Agora aí, ó, não sei se eu me engano, mas o último caminhão que a Mercedes lançou foi o Axor. O Axor, galera, o caminhão é foda, caminhão. Nunca andei, nunca assim, nunca tive nenhum contato, mas disse que é um caminhão muito bom, galera. Top das galáxias mesmo. Mas aí a galera gosta no chão, mano. Do muriçoqueiro, eles são. Mas a galera do 1113, galera, é isso mesmo. É a galera dos muriçoca, a galera dos 3 quartos. Aí, pra quem tinha a dúvida aí, tá aí. Tá decifrada a dúvida, galera. Tamo aí, tamo aqui na região de Três Pontos. Hoje não. Como eu falei, hoje não tem viagem pra nós. Hoje é sexta-feira. Amanhã é feriado, não puder. É final de semana, né, galera? Amanhã a gente sair e curtir, né, galera? Vai sair vídeo aí pra nós aí. Essa semana aí, eu não sei o dia que eu vou lançar esse vídeo aqui, galera, mas que tá muito corrido, quase não tenho tempo de gravar. Por causa do, igual eu falei, por causa das viagens, quase não tenho muito tempo. Eu só tenho internet aqui na loja. Fora daqui eu não tenho. A não ser lá em casa, né, galera? Então aí é isso aí, galera. Vamos que vamos aí em busca do. Em busca do QTH Lazer. Certinho, galera? Então, pra quem tinha dúvida do que significa a palavra muriçoca, tá decifrado aí. É os famosos 3 quartos. A galera aí dos 1113. Valeu, galera. Tudo de bom.